Estamos recebendo aqui a comissão do concurso para a escolha de rainha do 5º Rodeio Show Cultural aqui do nosso município. Tem aqui a secretária de Assistência Social, Andréia Cassol, João Marcos, Melina, Jaqueline. Sejam todos muito bem-vindos aqui na nossa programação. E está se aproximando, né, secretário? Hoje é o último dia aí para a descrição. Gostaria que a senhora falasse um pouco para a gente. Primeiro, boa tarde, bem-vindo aqui na nossa programação. Obrigada. A gente agradece o convite. Estamos aqui uma parte da comissão organizadora. A comissão é formada por 7 componentes da Prefeitura Municipal. E hoje é o último dia das inscrições, aí se encerra hoje às 16 horas. Então já temos uma quantidade de inscritas, mas ainda dá tempo de quem tem interesse. Bom, vamos falar um pouco de como que vai funcionar, né? O que é necessário para essa inscrição, já que hoje é o último dia, vai aí até às 18 horas, salvo engano? Até 16 horas, até às 16 horas, né, essas inscrições. Quais são os documentos necessários? Então, a candidata tem que preencher a ficha, assinar e levar os documentos pessoais, comprovante de endereço ou título de eleitor. E, se for menor de idade, tem que levar autorização dos pais. Uhum. Então, são idades aí de 16 a 35 anos. Bom, eu gostaria de perguntar agora para o João Marcos também aqui rapidamente, ou secretária. João Marcos, como que está sendo, né, esse preparo aí, você também à frente junto aí com toda essa comissão aqui, como que está sendo esse preparo, né, para esse concurso? Boa tarde, bem-vindo. Boa tarde, Luiz, tudo bem? Uhum. Então, a gente, graças a Deus, a gente tem uma comissão muito boa, onde todo mundo se ajuda. É, a gente pensou muito grande, porque eu acho que esse evento merece essa atenção. E deixar a cultura muito mais forte, né, na cidade. Uhum. Então, a gente está trabalhando bastante e eu tenho certeza que vai ser um evento lindo. Uma pré-seleção, né, que é o evento do dia 27/7, onde serão selecionadas 10 meninas. E a final vai ser no rodeio, no dia 15/8, onde vai ter toda a estrutura, todo o glamour do rodeio. Acho que as meninas merecem essa atenção também, né? Uhum. Então, a gente pensou nisso e a gente está trabalhando para que isso aconteça. Secretária, é impossível eu trazer vocês aqui e não falar de que essa competição já surgiu alguns rumores aqui no nosso município, algumas fake news. É complicado e triste a gente ter que falar sobre esse assunto aqui, mas de fato, é uma situação que aconteceu, mas de fato não se passou de uma fake news. Gostaria que a senhora falasse brevemente aí sobre esse triste episódio que passou, né, este concurso da Rainha do Rodeio aqui do nosso município. Então, são situações que contrariam, deixam a gente contrariada, chateado mesmo. Mas, assim, são pessoas que não estão por dentro, até às vezes julgam a própria pessoa, a gente. Ano passado você esteve lá na comissão, nos jurados, sim, né? Então, assim, são episódios, mas já passaram, graças a Deus, são fake news. As pessoas estão aí, muita gente, para distorcer o assunto. E esses julgamentos até atrapalham muitas pessoas a virem se inscrever. Então, assim, hoje a gente deveria ter muito mais candidatos, a gente tem um potencial muito grande em Alto Garças, tem muitas meninas lindas aí, competentes, e às vezes a gente perde esse potencial pelo julgamento alheio mesmo. Bom, a idade é de 16 a 35 anos para participar. Eu quero que a senhora faça o convite aí para quem está acompanhando a gente aproveitar essas últimas horas, né, para estar se inscrevendo e participando desta competição. Só fazer uma ressalva. Sim. O concurso vai ser regido por cinco fases. Então, tem a inscrição, aí depois vai ter votação no Instagram do Rodeio Show. Quem não estiver seguindo já acompanha lá, Rodeio Show AG, no nosso Instagram oficial do Rodeio. E nós vamos também ter uma venda de rifa, que vai ser direcionada à Casa Abrigo. Aí depois vai ter o desfile no dia 27 de julho, que nós vamos selecionar 10 candidatas. E a partir daí nós vamos ter o rodeio final no dia 15 de agosto dentro da arena, que também é uma novidade aí, diferente do ano passado. E como vai funcionar esses desfiles? A gente sabe que tem alguns preceitos também a serem seguidos nestas ocasiões, né? Como vai funcionar? Então, eles estão todos regidos no regulamento que foi publicado no Diário Oficial da MM, está também no site da Prefeitura, e lá está todas as qualidades, o que as pessoas vão apresentar, como serão julgados, né, pelos jurados. Vão ser 7 jurados no dia. E como que foi a escolha dos jurados? A comissão organizadora está selecionando, ainda não estão todos definidos, porque eles não podem ter vínculo com as candidatas, né? Uhum. Então, após o fechamento hoje, a gente vai reunir novamente toda a comissão e fazer essa análise e ver se todos, qual é o parentesco, alguma coisa, e vamos fazer o convite oficial. A gente viu nas redes sociais aí do Rodeio Show Cultural, você que está acompanhando a gente aqui, que não segue ainda, siga lá o Rodeio Show Cultural aqui do nosso município. A gente viu aí a estilista Rose Mota aparecendo ali no Instagram. Ela é uma das juradas?
Então, a Rose foi convidada, sim, já, mas ainda não oficialmente devido à finalização das candidatas, né? Sim. Porque tem as regras que não pode ser, ter esse vínculo, né, direto. Então, assim, mas a Rose é uma das nossas convidadas, ela tem um perfil aí, ela é stylist, né? Então, assim, e representa muito bem o agro também do nosso município, sendo aí filha de fazendeiro e tendo todo esse histórico. Ou seja, mais um grande evento que está sendo preparado pela a Prefeitura Municipal para toda a população aqui do nosso município. E isso é um evento aí que promete, estamos aí com a comissão, sonhando alto mesmo, pensando grande, melhor que o do ano passado, já estamos no segunda edição do concurso da Rainha e o quinto Rodeio Cultural Show. Então, assim, a gente pega a experiência de um ano anterior para melhorar nos anos seguintes e esse ano vai ser com certeza melhor que o anterior. Vamos falar de premiação? Vamos, a premiação vai ser R$3.000 para a Rainha. Aí temos também a madrinha, a garota Cautra e a princesa. A princesa, R$1.500 para cada uma das duas. Então teremos aí R$5.000 em premiações. Quem concorreu e ganhou o ano passado não pode participar nesse ano. Só a rainha, né? A Hillary. As outras podem. Só a Hillary que não, que ela estará passando a faixa no dia do final. Interessante. Então você que está acompanhando aqui a gente, inclusive algumas dúvidas a gente vê nas redes sociais, justamente isso, né? Perguntando se todas as que ganharam o ano passado não poderão concorrer. Então, se tiver o interesse, pode concorrer também, tranquilamente. Pode sim, elas podem se inscrever. A gente está lá ainda hoje, a tarde inteira. O João Marcos está lá no ginásio até as 16h, esperando essas novas candidatas aí. Já dá para dar um spoiler de quantos candidatos que tem até o momento? E aí, contamos? A gente tem agora, oficialmente, 12 candidatas inscritas já. Então, assim, a gente já está com um número bom, mas temos potencial em Alto Garças para mais. Opa, sem dúvida. Então, você que está acompanhando aqui a nossa programação, que tem o sonho de ser rainha do rodeio do nosso município, a oportunidade agora, últimas horas, né, para que você possa se inscrever, estar participando deste concurso que será realizado. Em que datas vai ser essa primeira parte, secretária? A partir do dia 1º aí que a gente vai começar. No Instagram vai ser do dia 1º ao dia 23. Uhum. As vendas da rifa também. No dia 27 de julho será o primeiro desfile. Teremos também cantores. Estamos organizando aí um evento bem legal. Venda de bebidas, tudo. E no dia 15 de agosto, a segunda noite do Rodeio Cultural, será a grande final. Como que vai funcionar essa final ali, secretária? A gente sabe que a tradição do rodeio tende a começar um pouco mais tarde, né? E como que vai funcionar, já que o desfile, a etapa final, vai vir ali para dentro da festa? Isso, ela vai anteceder a etapa do rodeio, da segunda noite. Então, é uma forma também de levar o público um pouco mais cedo, né, para o nosso recinto. Está ali aproveitando todas as dependências, porque é um evento muito trabalhoso para montar toda a estrutura. Então, a gente vai fazer antes do rodeio. Bom, então você que está acompanhando aqui a gente, não perca tempo, né, que tem interesse em ser rainha do rodeio, a oportunidade é agora. Alguma colocação a mais, secretária? Convidar a população para comprar a rifa também. A rifa, o valor da rifa vai ser destinado à Casa Abrigo Cantinho Feliz, em que a coordenadora poderá estar aplicando esse valor em coisas que a prefeitura não consegue realmente comprar. Uma roupa para as crianças, uma roupa íntima, um medicamento que tem as crianças especiais na casa. Então, a gente vai estar direcionando lá e a coordenadora, quem vai fazer essas escolhas e prestar conta no final. Todas as candidatas é obrigada para fazer essa venda de rifa. Isso, elas são obrigadas e vai valer pontuação. A venda de cada número vale um ponto. Alguma colocação a mais, João? Acho que é isso. Isso, alguma coisa a mais, secretária? Não, não é menos. Tem que reforçar o convite. Né? Isso, sim. Então, convite. Então, reforçamos aqui em nome da comissão organizadora, em nome do nosso prefeito, em nome da nossa vice-prefeita, Angelita, professor Claudinei, que nomearam essa comissão, deu esse voto de confiança para a gente. A gente convida todas as meninas aí de 16 a 35 anos a virem fazer parte desse momento tão importante cultural do nosso município. Corre que ainda dá tempo. Dá tempo mesmo. E para a gente fechar, secretária, é importante, só para a gente colocar ponto final em mais um rumor, a comissão organizadora que decide tudo. Não é só a secretária, não é só o João, não é só a Melina, não é só a Jaqueline. É toda a comissão, né, que decide tudo isso para que a população tenha um excelente evento. Isso, nós fomos nomeados pela portaria 130 de 2024 e são 7 integrantes. Além de nós 4, ainda temos o Hugo, secretário de administração, o Xalita, secretário de esporte e cultura e também o Matheus Felipe, que é o secretário de meio ambiente. Então, assim, nós temos 7 pessoas à frente do evento, não é só uma e todas
todas as decisões, análises são feitas pela comissão, nomeada pelo nosso prefeito municipal. E qualquer dúvida é só procurar vocês. Isso, pode estar procurando qualquer um da gente. A gente tem um grupo, né, de WhatsApp, hoje é mais fácil. A gente tira as dúvidas ali mesmo, a gente se reúne também. E qualquer dúvida pode estar direcionando a qualquer um de nós. E nós também estamos à disposição de vocês, de toda a comissão, no que precisar de divulgação aqui da TV Rio Garças. Estaremos aí junto com vocês com as próximas etapas também, contando com outras entrevistas aqui, viu, gente? Muito obrigado pela presença de vocês.